Bom dia. Estão todos acomodados. Em primeiro lugar, eu queria chamar a atenção, mencionar a natureza desse evento. Antes de tudo, é mais uma aula do curso de Antropologia das Cidades Complexas, a penúltima. Formalmente é a última aula, mas na semana que vem nós teremos uma reunião de trabalho. Então, aqui estão os alunos do curso, na sua maioria, tem dois ou três que mandaram mensagens com problemas variados. E temos a presença, e quero agradecer, de colegas, alguns ex-alunos, alguns ex-orientandos, mas, sobretudo, colegas e amigos, pessoas que trabalham em temáticas próximas ou afins, com alguns pontos que eu vou levantar e discutir hoje. Em primeiro lugar, eu preciso, acho necessário, tanto para os alunos do curso como para as pessoas que estão vindo aqui pela primeira vez, um breve resumo do que foi esse curso, para se entender um pouco a segunda parte dessa exposição. Esse curso é um curso de Antropologia das Cidades Complexas, que desde o início preocupou-se, o curso preocupou-se, né, estou encarnando no curso, em fugir de qualquer perspectiva evolucionista linear. Então, a ideia de complexidade está desde o início ligada à diferenciação e à heterogeneidade socioculturais, sem que isso implique uma comparação de superioridade em relação a outros tipos de sociedade, mas chamando a atenção de que existe uma especificidade, de que existe uma história, por isso a disciplina História foi tão valorizada também em relação ao que nós normalmente chamamos de sociedade ocidental moderna contemporânea. Vamos chegar à sociedade moderna contemporânea no decorrer do curso. Fomos chegando à sociedade moderna contemporânea, sem ter uma perspectiva de linearidade. Nós pegamos alguns momentos, algumas situações históricas, algumas situações histórico-culturais, que nos pareceram mesmo, interessantes para poder discutir, conversar sobre complexidade sociocultural, tendo alguns temas como prioritários. Obviamente, um tema prioritário foi a problemática indivíduo e sociedade com ou sem aspas. Em alguns momentos botamos aspas, em outros momentos tiramos as aspas. Mas, basicamente, a problemática indivíduo e sociedade esteve presente desde o início do curso e reaparece com algum vigor no final, desde que nós estamos interessados em categorias tais como felicidade. O início do curso, procuramos estabelecer uma espécie de base comum de diálogo com o texto clássico do Goethe, da descrição densa, do Barthes, Análise da Cultura nas Cidades Complexas, e do Le Goff, As Mentalidades, Uma História Ambígua, em que, ao mesmo tempo que se valorizava uma definição ou uma formulação em torno da problemática da antropologia cultural, em termos de redes de significado, de sistema de comunicação, valorizávamos, sobretudo, a diversidade já através da noção de correntes de tradição cultural, especialmente através do Frederick Barthes, no caso. E o Le Goff, como historiador, em diálogo permanente com a antropologia, chamando a atenção não só para a emergência e a transformação histórica das mentalidades e as aproximações com a noção de cultura, como a persistência e a coexistência de diferentes mentalidades no mesmo período histórico. E assim temos uma percepção de um sistema sócio-histórico-cultural, um remetendo ao outro, esses níveis todos interligados, não
o social, a ação social, as relações sociais, o cultural, enquanto sistema de comunicação, enquanto rede de significados, e o processo histórico que acompanha, gera e é gerado nas relações que tem com esses fenômenos já mencionados. Então, a ideia de heterogeneidade e complexidade passa, basicamente, por essa coexistência de diferentes sistemas, de diferentes correntes, de diferentes interpretações que se relacionam. Então, não são encarados como guetos, como compartimentos, mas como sistemas, subsistemas ou correntes. A própria noção de sistema é colocada em xeque, até que ponto estamos falando de sistemas, até que ponto é possível e quando é possível falar em sistema, mas estamos falando sempre de relações, de trânsito e de comunicação entre diferentes tradições, entre diferentes correntes, entre diferentes percepções. Em seguida, pegamos um exemplo que me parece fascinante sempre, não estou sendo muito original nisso, mas eu acho que o interessante nesse exemplo é que, para a antropologia das sociedades complexas, traz temas para reflexão particularmente inspiradores, que foi o que Paul Verne chamou de Império Greco-Romano. Na realidade, estamos discutindo Grécia e Roma nesse pedaço do curso, falando, sobretudo, da cultura grega e do sistema de relações que constituiu a cultura grega e, com seus desdobramentos, continuidades e rupturas em Roma. Qual é um dos pontos fundamentais que eu valorizei? Porque é tão grande, tão vasta a obra e a bibliografia sobre Grécia, que, obviamente, alguns cortes foram feitos, particulares, específicos, com a ideia, desde o início, de que seriam ilustrações, que seriam exemplos de uma discussão que tomaria outros desdobramentos. A ideia do Paul Verne de Império Greco-Romano faz com que pensemos num período de cerca de 1000 anos, desde as raízes da Grécia até o final do Império Romano do Ocidente. Poderia até mais longe se acompanhasse o Império Romano do Oriente, que só termina institucionalmente e militarmente em 1453. Mas não foi essa a nossa intenção. Na realidade, nós nos concentramos em 5 ou 6 séculos, com alguns exemplos tirados das obras de Louis Gernet, sobretudo a Antropologia da Grécia Antiga, de Vernant, Mito e Pensamento entre os Gregos, e também de Vernant, As Origens do Pensamento Grego. E um autor menos conhecido, uma chave para a nossa discussão, até porque é polêmico, que é o Martin Bernal, ou Martin Bernal, dependendo do lugar em que ele está. Qual é o ponto para essa discussão de complexidade e heterogeneidade? O Jager, no Paideia, valoriza e chama atenção para o milagre grego. Ele é um livro belíssimo, riquíssimo, mas que foi um pouco simplificado e foi até usado de maneira que chamaríamos hoje de politicamente altamente incorreta, porque houve um gancho arianista na leitura do Jager, da Paideia. Mas o que havia de principal nesse livro era chamar a atenção para a excepcionalidade da Grécia, a famosa ideia do milagre grego. Por que que naquele pedaço geográfico, naquele período histórico, aquele povo conseguiu fazer aquelas coisas fabulosas em todos os terrenos da arte, do pensamento? Justamente a contribuição de alguns autores que eu mencionei aqui, e outros como o Arnaldo Mobiliano e o Dodds, foi de mostrar que só se pode entender o fenômeno grego e o fenômeno greco-romano
através dessa dinâmica de multirrelações que o constituíram, que os constituíram. O Modigliano já fala sobre isso e o Dodds também fala sobre isso. O Modigliano, especificamente, no Sagesse Barbare e o Dodds no Pagan and Christian in an Age of Anxiety and the Greeks and the Irrational. O que eles mostram é que Grécia e Roma foram constituídas através de relações econômicas, políticas, culturais, com outras sociedades e com outros povos, muitas vezes desvalorizados. E na versão arianista, não só desvalorizados, mas como inferiorizados. Quem leva isso mais longe, de uma maneira radical, polêmica, é o Bernal, que é o autor mais recente, que fala em Black Athena, Atena negra, chamando a atenção de que só pode ser entendida a Grécia através de suas relações, não só relações recíprocas, mas de fortes influências constitutivas mesmo, vindas da Pérsia, do Egito, do norte da África, da Mesopotâmia, naturalmente, da Ásia Central e até, em alguns casos, da Índia. Então, influências religiosas, filosóficas, influências, relações econômicas, políticas, que fazem com que, em nenhum momento, se esvazie a particularidade, a singularidade da Grécia e de Roma, porque, sobretudo, vai se mostrar a síntese que foi feita, a síntese que eles foram capazes de fazer, as sínteses, né, as combinações que geraram, sem dúvida nenhuma, um tipo de civilização que tem uma repercussão até hoje. Né? Mas o ponto básico é que esta cultura, esse conjunto de culturas que associamos à Grécia e Roma, não podem ser compreendidos, não tem um peso de autonomia como em alguns momentos se frisou ou se colocou. Ao contrário, ela é o resultado de um processo. A ideia de processo é uma ideia fundamental para se discutir sociedade complexa em qualquer contexto. E, no caso da Grécia e de Roma, a questão dos processos sócio-históricos, culturais, é crucial, é básico. E isso aparece também no trabalho do Modigliano, não só em relação à Ásia, ao Oriente, eu não falei, por exemplo, em Fenícia, que tem um papel fundamental na Grécia e em Roma, através de Cartago também, hoje em dia pouco conhecida, mas, enfim, não só isso, mas as relações com o Ocidente, entre aspas ou não, bárbaro, mas entendido como bárbaro pelos gregos e pelos romanos durante muito tempo. Então, com a Gália, com a civilização celta, também essas relações são fundamentais, são cruciais para se entender o desenvolvimento, primeiro, de valores básicos gregos, que vão influenciar Roma de uma maneira fortíssima. Roma, de fato, é uma grande herdeira da Grécia, tem uma contribuição própria, através, sobretudo, de um Estado que é muito diferente, muito mais poderoso, muito mais significativo do que os Estados gregos, mas que tem uma relação fundamental com uma das consequências, um dos desdobramentos da civilização grega, que foi o período helenístico. Então, o período helenístico, com a ascensão da Macedônia, com Filipe, com Alexandre e com a divisão depois do Império de Alexandre em múltiplos reinos, como dos Ptolomeus no Egito, tudo isso contribui de uma maneira poderosa para se entender essa complexidade, essa diferenciação, essa coexistência e interação entre diferentes tradições. Quer dizer, através do helenismo, quer dizer, a cultura grega, transmitida através do que se chama de um processo, de uma cultura, de uma civilização helenística, vão ter a cultura grega
junto com essas influências, terá um papel decisivo na constituição do que chamamos de Ocidente. Bom, como eu falei no início, um dos ganchos dessa discussão, desde o início, é a problemática do indivíduo e da subjetividade, e assim foi que procuramos no curso frisar e acompanhar. Sempre preocupados com essa heterogeneidade, lemos uma tragédia grega, uma tragédia de Eurípides, As Bacantes, que lida com a questão do transe e da possessão, e claramente tem a ver com influências fora do modelo, digamos, apolíneo da Grécia, na famosa dicotomia Apolo e Dionísios. É Dionísios, propriamente, que estamos falando. Então, através da leitura das Bacantes, procurava-se chamar a atenção, de um lado, para essas influências, para essa complexidade desse mundo, que, ao lado dos desenvolvimentos de filosofias, em princípio, racionalistas, verificava-se que, na realidade, essas coisas estavam o tempo todo misturadas, cruzando-se. Né? Sócrates frequentava regularmente, né, o teatro em Atenas e assistia Eurípides, por exemplo. Né? E há uma série de outros exemplos que poderiam ser dados, né, dessas influências recíprocas. A própria filosofia grega, constantemente identificada com o racionalismo, é uma filosofia cujas origens, cujas ligações básicas estão próximas a religiões, a cultos, a crenças do Oriente Médio. Isso, hoje em dia, constitui fatos históricos, arqueológicos, antropológicos, indiscutíveis. Até que ponto Heráclito era um filósofo, até que ponto tinha um lado xamanístico na sua obra, ou outros filósofos anteriores a Heráclito. Entre os pré-socráticos, há uma série de avaliações sobre as suas relações com as religiões do Oriente Médio e mesmo da Índia. Claro que o propósito aqui não é provar, vejam, esse pensamento de Heráclito já apareceu num texto hinduísta 500 anos antes. Não é isso. É mostrar que havia uma circulação, um trânsito, uma intensa movimentação física, material e cultural entre esses diferentes povos, entre essas diferentes sociedades, impedindo que elas sejam vistas de um modo isolado. Isto é complexidade. Isto é expressão da heterogeneidade e da diferenciação socioculturais vistas através da história, porque a história foi privilegiada nesse curso, não como a mãe de toda a sociedade, mas como a história como um processo que nos acompanha o tempo todo, desde um período de 2.000, 2.500 anos atrás, até uma história mais recente, uma história que é, na realidade, a nossa história de 40, 50 anos, como veremos mais adiante. Bom, um outro autor importante nessa discussão, dentro desse curso, dentro da modéstia, né, parece que o curso tinha pretensões ambiciosíssimas, mas, na realidade, era um curso modesto, porque trabalhamos com alguns textos, chamando a atenção para o tempo todo para o caráter restrito do que estávamos lidando, foi Marco Túlio Cícero. Cícero foi um autor importante. Tivemos a colaboração, tenho a impressão de ter visto a Tatiana, que veio aqui conversar conosco sobre esse texto da amizade, que é um texto importante, que é um dos textos de Cícero que mais traz a questão da relação do indivíduo com a república, com o poder público, e já antecipando a problemática do império, a ideia de imperium. Né? Mas Cícero, no texto sobre amizade, está discutindo claramente subjetividade, projetos, sem querer
tomando todo cuidado para não cair no anacronismo e descontextualizar, lembrar que Cícero está o tempo todo ligado à filosofia grega, através, sobretudo, de uma tradição estoica e cética. E em Roma ainda serão fundamentais, entre outros, Sêneca e Marco Aurélio, que estão discutindo a problemática individual, a questão da subjetividade e os impasses que acompanham essas trajetórias individuais. Nos detivemos um pouco mais, em função dessa problemática que foi se desenvolvendo, em alguns textos do Louis Dumont, e procuramos fazer aproximações também com outros períodos da história, escolhendo um texto relativamente conhecido, do Panofsky, sobre arquitetura gótica e pensamento escolástico, e incorporando o pós-fácil de Pierre Bourdieu. E aí nos detivemos mais na discussão da questão do habitus, do hábitos, né? E procurando mais uma vez encontrar o lugar do indivíduo dentro da discussão, no caso do Panofsky, do Bourdieu, do pensamento escolástico, da arquitetura gótica. Uma das questões, por exemplo, que nos interessava, que nos interessará sempre, é a questão da autoria. Quando e como você pode identificar autores e a autorrepresentação de autoria e a representação em geral de autoria. Ainda nessa linha, historicamente, sem pretender uma linearidade, chegamos à discussão do Bakhtin, né? Especificamente pegamos a cultura popular na Idade Média e no Renascimento, uma discussão rica, em que falávamos, mais uma vez, de complexidade, de heterogeneidade, de múltiplas linguagens, de comunicação, de trânsito entre níveis de cultura, da questão da linguagem e da comunicação particularmente valorizada. E, ainda nessa etapa do curso, escolhemos o livro do Ginsburg, O Queijo e os Verbos. Outros livros poderiam ter sido escolhidos, mas trabalhamos com O Queijo e os Verbos, onde, ao lado da temática bakhtiniana, Ginsburg é assumidamente influenciado pelo Bakhtin, o Ginsburg lida com a questão da biografia. A biografia e da questão do drama individual e a questão da escolha, da opção, né, dos impasses entre biografias e trajetórias individuais e instituições englobantes, no caso, basicamente, a Igreja, através da Inquisição. Essa etapa foi encerrada com o Montaigne. E claro que Montaigne tem um número de ensaios muito grande, eu privilegiei alguns dentro da problemática que me interessava mais e dentro da lógica do curso. Infelizmente, a pessoa que expôs o texto-chave, que é Da Solidão, a nossa estimada Isis, está com problema em Campos, na pitoresca cidade de Campos. A Isis não pôde vir, mas, só para mencionar, ela trabalhou com Montaigne, trazendo, sobretudo, a questão da solidão, que é um tema que ela está discutindo e explorando. Mais uma vez, se colocam as perguntas sobre se estamos falando de subjetividade e se estamos falando de subjetividade nos mesmos termos que falamos hoje ou se nos mesmos termos que falava Zimmel no final do século XIX e início do século XX. E aí, então, nos detivemos em Zimmel. Aí lemos alguns textos de Zimmel, né, inclusive o famoso Subjective Culture, mas outros também. Né, não podemos, evidentemente, dar conta de nenhuma fração pequena da obra do Zimmel, mas a preocupação era dessa ordem. Como estávamos discutindo o Zimmel, achamos importante
introduzir contemporâneos seus, para tornar a discussão mais rica, não só sobre a origem do capitalismo, mas sobre a construção da individualidade e a problemática da subjetividade, através do Weber, da ética protestante, e do Zomba, do Werner Zomba, Le Bourgeois, Contribution à l'histoire morale et intellectuelle de l'homme économique moderne. Então, a aproximação do Zimmel com esses dois autores também me parece ser de grande potencial. Evidentemente, nós não esgotamos isso. Foram passagens rápidas, velozes. Às vezes, tenho a impressão que estamos acelerando a Ayrton Senna, mas eu tinha preocupação que as pessoas, pelo menos, tivessem algum contato com esses autores e com essas obras. Ah, já chegando mais ao final do curso, nos defrontamos com Norbert Elias, que é um autor da geração imediatamente posterior a de Zomba, Zimmel e Weber. Conheceu Zimmel, não conheceu Max Weber, mas foi discípulo e trabalhou com Alfred Weber e, sobretudo, conheceu Marianne Weber, figura poderosa, viúva de Weber. E ele teve uma grande aproximação com a obra do Weber e depois se afasta um pouco, progressivamente, através do contato com Mannheim, que tinha sido aluno de Lukács, é a ala húngara, né? Mais ou menos marxista, de início não propriamente, mas depois alguns deles marxistas. E, nessa etapa, encerramos com Natalie Zenon Davis, né? Que também nos lidando com a questão da religiosidade, da individualidade, e sempre procurando fazer pontes com o Elias e com a questão do processo civilizador. Então, nesse momento, a gente volta com ênfase à discussão da ideia de processo. Em alguns momentos, no Elias, captamos, identificamos alguma coisa que podíamos achar que era uma linha evolucionista, mas isso não nos assustou, não saímos correndo ao ouvir falar que ele poderia ter um lado evolucionista, mas procuramos dar conta, de algum modo, do que seria esse evolucionismo em Elias e, progressivamente, lidar com a questão dos costumes, do processo civilizador e toda a dimensão que vai ser importantíssima mais adiante para nós também, para o desenvolvimento de uma antropologia ou de uma sociologia que lide não só com interesses, objetivos e estratégias, mas com emoções e sentimentos, que todos se combinam, de algum modo, para o bem ou para o mal. O final desse período do curso, voltamos-nos para o Brasil, através da obra de Gilberto Freire. Quando lemos capítulos, não as obras completas, de Casagrande Senzala e de Sobrados e Mucambos, onde foi um período muito emocionante, tivemos até acidentes, mas Casagrande Senzala e Sobrados e Mucambos, fizemos uma leitura, fizemos seminários, e procurando mostrar que o Gilberto Freire o tempo todo estava trabalhando com antropologia barra sociologia e história. E história. Procurei chamar a atenção de uma coisa que normalmente é posta de lado, a enorme influência do marxismo no pensamento de Gilberto Freire, que ele diz, que ele reconhece, que ele cita, que ele fala da importância das relações de produção para entender toda a constituição da família patriarcal, do modelo Casagrande Senzala e do modelo Sobrados e Mucambos. Ele, ao mesmo tempo, lida com uma antropologia cultural, não gosto dessa definição, dizer Gilberto Freire é culturalista, não corresponde à complexidade da obra dele, como não corresponde à complexidade da obra de qualquer um desses autores, esses rótulos. Né? Então, com a antropologia cultural, que ele certamente conheceu, investiu, estudou, através, sobretudo, da sua relação com Colúmbia, com Boas, com outros, com Sapir, com as meninas na época, sempre meninas para nós, Ruth Benedict, Margaret Mead, né, aquela eterna juventude,
e a sua relação com um outro tipo de sociologia, como a de Giddens, não Giddens, mas Giddings. Foi um dos principais professores dele, que depois ficou um pouco de lado. E o marxismo, além do enorme conhecimento que ele tinha de história, de psicologia, e sempre lembrando a relação que Gilberto Freire teve com o círculo psicanalítico em Nova York, que foi muito forte, foi muito importante. Como assim se deu com boa parte da chamada escola de personalidade e cultura. Então, emoções, sentimentos, desejos, estão o tempo todo dentro dessa antropologia e dessa sociologia. Quer dizer, interesse, sim, poder, sim, transformações econômicas, o tempo todo está presente. Mas isso aparece, sobretudo, através de trajetórias individuais, de vidas de pessoas, que ele valoriza muito, que ele prestigia muito, e está preocupado, sim, com raivas, com ódios, com amores, com paixões, com desejos. Então, o Gilberto Freire teve esse papel. E terminamos com o Gilberto Velho, modestamente. Gilberto Velho, eu indiquei 4 textos que eu tenho certeza que todos leram com enorme atenção e cuidado. Só para dizer que a leitura de Gilberto Freire, eu sugeri como leitura de apoio, sei que 1 ou 2 pessoas conseguiram, dar uma olhada no livro do Luiz Felipe de Alencastro. Bom, os textos que eu sugeri de minha autoria, eu ia falar de minha lavra, ficaria tão melhor, mas, enfim, de minha autoria seriam, com uma certa preocupação histórica, Projeto, Emoção e Orientação em Sociedades Complexas, Antropologia Urbana, Encontros, Tradições e Novas Perspectivas, Unidade, Fragmentação em Sociedades Complexas, e um inédito, vai sair na revista Horizontes Antropológicos, dizem que no fim do mês, chamado Metrópole, Cosmopolitismo e Mediação. Eu queria dizer que essa discussão sobre cidades complexas e essa preocupação em estabelecer pontes entre economia, política, os fenômenos culturais, de modo geral, os significados, as redes de significados, a coexistência mais ou menos tensa, eventualmente conflitiva, entre tradições e entre indivíduos que transitam entre diferentes tradições, que participam, às vezes, de um modo aparentemente contraditório, em diferentes mundos, em diferentes linhas, tudo isso levou-me cada vez mais a me preocupar com um tema que, desde o início da minha carreira, apareceu, não chega a ser uma novidade tão extraordinária, desde os meus primeiros trabalhos apareceu, e que acompanha toda a minha trajetória, e que agora talvez tenha alguma coisa a ver com idade, reaparece com intensidade, que é a problemática da felicidade. Então, eu vou ler para vocês um texto que trata desse assunto, que tem ligação com os textos meus que eu pedi que os alunos lessem, e pretendo que também seja um desdobramento de grande parte dessa leitura realizada nesse curso, de outras leituras. Há uma série de textos que poderiam ter sido importantes para o desenvolvimento desse curso, mas que eu abri mão, porque era impossível, com o tempo. Mesmo assim, de vez em quando, olhava os alunos que se colocavam com ar muito sobrecarregado, mas, felizmente, como não estava o professor ou outro na presença da turma, dizia, muita leitura de TA1, muito TA1. Então, eu disse, ah, sim, TA1. Então, fazemos o jogo. Falei, então, a culpa é de TA1, está bem. Mas eu conheço essa história de TA1 bem também, há bastante tempo. Muito bem, então vamos lá, é uma leitura de um texto relativamente pequeno, que eu chamei de Cultura Subjetiva e Projetos de Felicidade. As sociedades complexas moderno-contemporâneas, como a brasileira, caracterizam-se, sobretudo nas grandes metrópoles,
pela diferenciação e heterogeneidade socioculturais. Diferenciação e heterogeneidade. A complexidade sociológica, expressão de sua estrutura de classes, estratificação social, diversidade de ocupações, carreiras e trajetórias sociais, está indissoluvelmente ligada a múltiplas correntes de tradição cultural. Eu considero que essa preocupação com streams of cultural tradition é importante. Não é uma solução mágica, mas ajuda a pensar. Tudo isso concorre para a existência de diferentes sistemas de representações e visões de mundo que coexistem, cruzam-se e frequentemente apresentam aspectos conflitivos. Assim, os projetos individuais e sociais são o resultado e, simultaneamente, produtores de aspirações e valores em permanente processo de transformação. As relações entre culturas subjetiva e objetiva, nos termos de Zimmel, indicam conflitos e contradições nas orientações dos múltiplos atores em permanente interação. Por tudo isso, é estratégico identificar, e parece-me instigante, comparar projetos de felicidade que possam ser distinguidos e, paralelamente, estabelecer as suas relações no campo de possibilidades da sociedade em foco. Assim, estaremos lidando com o valor indivíduo em seus múltiplos trânsitos e combinações em diferentes redes sociais, domínios e províncias do significado no processo mais amplo de construção social da realidade. Para lidar com essa problemática, é fundamental uma perspectiva multidisciplinar que permita uma visão mais rica das ambiguidades e nuances da relação indivíduo e sociedade. Eu não vou oferecer as pastilhas, que a última vez que eu ofereci, a caixinha acabou em 2 segundos. Então, vou preservar a minha caixinha aqui. Num plano, a felicidade remete diretamente à existência de indivíduos singulares com seus sentimentos, emoções e aspirações. Em outro, escapando ao possível esquematismo da distinção entre indivíduo e sociedade, a felicidade em suas diferentes concepções faz parte desse processo mais amplo da mencionada construção social da realidade, que elabora, elege e constitui valores éticos, morais, estéticos, políticos, econômicos, afetivos e cognitivos. Estes, inevitavelmente, remetem uns aos outros, e é essa dinâmica que constitui a vida social através das interações sociais e da ação coletiva. Ou seja, a construção social da realidade é um processo ininterrupto, o que não exclui a possibilidade de identificar domínios específicos e efetuar cortes no tempo, seja em termos de longue durée, seja em períodos menores de curta duração, dependendo dos objetos de análise e reflexão. Com essa perspectiva, cultura é percebida como uma rede de significados em permanente processo e com múltiplas correntes, estabelecendo pontes entre as análises de Goetz e Barthes. Assim, também, os indivíduos são vistos não apenas como portadores de cultura, mas como sujeitos agentes nesse processo permanente de interação sociocultural e de negociação da realidade. Desse modo, a felicidade pode ser privilégio existencial, mas também um direito de cidadania política, como na Constituição norte-americana, sob a influência do iluminismo. Desde a antiguidade, discute-se a noção de felicidade, com múltiplos nomes e categorias que, por si só, mereceriam análise. Será que Plotino está falando de felicidade nos mesmos termos que Aristóteles? Enfim, é uma discussão imensa, gigantesca, mas eu estou tentando, de alguma maneira, dizer que existe uma ideia de felicidade que reaparece, né, de várias formas, nesses contextos, às vezes, muito diferentes.
Os pensadores e filósofos desenvolveram longos debates e reflexões que passaram por critérios como a ausência de dor, a sabedoria, o deleite, o prazer sensorial e intelectual, o amor, a amizade, entre outros. Estas questões aparecem com grande riqueza, por exemplo, de novo, um dos meus autores prediletos, em Marco Túlio Cícero, primeiro século antes de Cristo, né? Com seu do sumo bem e do sumo mal. Do sumo bem e do sumo mal. Em que apresenta e sintetiza boa parte do debate da época. O Cícero é um grande sintetizador, ele é um grande intérprete e tradutor da cultura grega para Roma, e além de ter um papel inovador, não só no que ele é mais conhecido como orador e político, mas como pensador. Não vou me deter aqui nas implicações e consequências das visões de mundo associadas ao cristianismo, com suas dimensões híbridas, judaicas e greco-romanas. Mas, sem dúvida, na sua longa história, gerou interpretações e cisânias que renovaram e ampliaram questões teológicas e filosóficas anteriores, além de acompanhar e alimentar as grandes transformações sociais, como mostrou o já citado Weber na Ética Protestante. O fato é que essas diferenças de pontos de vista e avaliações expressam a complexidade da vida sociocultural em uma de suas dimensões estratégicas, aquela que lida com a autopercepção e projetos de indivíduos interagindo. Entre outros temas cruciais, há que citar a religião, que já mencionei, e, em geral, o universo de crenças em torno do sobrenatural, como alma, espíritos, anjos, diabos, bruxas, deus, deuses, vida eterna, encarnação, céu, inferno, etc., etc. No cristianismo, temos, como se sabe, aqui tem várias pessoas que são muito mais conhecedoras, especializadas no estudo do cristianismo, uma infinidade de querelas e disputas teológico-políticas, como nos casos exemplares do Cisma do Oriente, de 1054, e da Reforma Protestante, em torno de 1516. Né? Variando no tempo e no lugar social, podem se registrar conjuntos de valores contraditórios ou mesmo antagônicos. É o caso das percepções de que, aspas, é mais fácil um camelo passar pelo buraco de uma agulha do que um rico entrar no reino dos céus, como está no Novo Testamento. E, por outro lado, ver a riqueza, produto do trabalho, como um sinal de possível bem-aventurança no ideário calvinista, por exemplo. Portanto, a ideia de felicidade desenvolve-se num quadro sociocultural em que a interação e o olhar e o julgamento dos outros é fundamental. Por mais que exista uma dimensão interna crucial nesse processo, não pode ser dissociada do sistema de relações, de padrões e de valores de que os indivíduos participam. Até que ponto a riqueza é indício de felicidade? E como associa-se ao valor sucesso tão difundido na contemporaneidade? É conhecido dito que a riqueza não traz felicidade, mas há o argumento mais ou menos jocoso de que pode, por si só, não trazer, mas que ajuda, ajuda. Como avaliar a felicidade dos pobres num quadro de carência e, sobretudo, de desigualdade social? Recorrentemente, aparecem nos depoimentos de várias, diversas pesquisas, algumas feitas aqui, em outros centros, aparecem nos depoimentos a família, os filhos, o casamento, o amor, as amizades e também o trabalho, mesmo quando modesta ou insuficientemente remunerado, como base de uma vida feliz. Um pouco de água, creio. Outros dirão que a pobreza é incompatível com a felicidade, pois priva as pessoas e seus próximos
de acesso a bens essenciais que são carentes. Assistimos na sociedade brasileira nos últimos anos a uma explosão de consumo em alguns setores populares, antes afastados dessa possibilidade. Sabemos que uma das molas do capitalismo são os projetos de ascensão social, expressos na busca de melhores trabalhos, com maior remuneração do consumo e de modos distintos de um reconhecimento social. Reconhecimento social. Repito, reconhecimento social. A ideia de liberdade individual, mesmo com sua dimensão retórica e frequentes distorções, condimenta esses projetos. É importante, em termos antropológicos, identificar de quem o reconhecimento é importante, quais são os grupos de referência e redes sociais significativos e quão homogêneos podem ser. Para lidar com uma situação limite, mas não incomum no Brasil de hoje, quais são as motivações socioculturais dos criminosos que buscam armas, drogas, dinheiro e que, através de sua atividade, impressionam seus pares, vizinhos, conhecidos e familiares, segundo outros depoimentos e observações. Assim, é importante complexificar as noções de transgressão e desvio. Roubam, furtam, matam e adquirem bens como roupas, tênis, outros itens de consumo que possam lhe servir de instrumento de autoafirmação e com potencial de gerar prestígio como obtido junto ao universo feminino de sua convivência, dentro da lógica de uma sociedade de massas que tem na aparência e no consumo pilares básicos, com as variações de classes, estratos, grupos de status, redes sociais e culturas de gosto. Untaste cultures, nos termos do Gans. É preciso ressaltar que essas trajetórias não são necessariamente lineares, e os bandidos, assim como as pessoas em geral, podem ter referências diferenciadas com valores contrastivos. Assim, pelos mesmos atos, podem ser admirados ou censurados, dependendo dos outros mais ou menos significativos em jogo. Um parêntese, está circulando uma folha de presença. Pedi para que circule, mesmo que não são alunos, peço que assinem para nós termos uma noção. Tem aquele livro, não? Em geral, cabe salientar a importância do domínio da família e do parentesco com todas as suas variações e mudanças no cenário contemporâneo. Então, a velha discussão sobre a importância de família e parentesco. Houve um momento, mais ou menos evolucionista, que se julgava que família e parentesco iam perder importância diante do individualismo e a família nuclear ia ser dominante e as redes familiares de parentes mais amplos, maiores, desapareceriam ou se tornariam secundárias. Já verificamos que isso é mais complicado, não só porque em várias situações e contextos isso não se dá dessa forma, mecânica e linear, como novas formas de organização familiar podem emergir, não só nas camadas populares, como em camadas médias e mesmo setores da elite. Combinam-se de modos variados com redes sociais em que valores individualistas se destacam. Há que comparar sua relativa importância em diferentes meios e contextos sociais. A sociedade de massas não é homogênea e apresenta múltiplas vertentes e combinações. Relacionando-se com as diversas correntes de tradição cultural, em permanente processo, de influências recíprocas. Até que ponto a massificação empobrece e esvazia tradições pré-existentes é questão instigante e desafiadora no debate sobre a sociedade contemporânea. Por sua vez, as redes sociais são dinâmicas e se entrecruzam em múltiplos planos e contextos. Em camadas médias em ascensão e em certos setores elitizados, encontramos o acúmulo de riquezas e de bens
como objetivos norteadores de sua existência. A mentalidade empresarial capitalista exerce um papel fundamental na sociedade como um todo, marcando intensamente as motivações e estratégias de grande parte dos indivíduos, famílias e categorias sociais. É sempre importante distinguir aqueles que estão em processo de mobilidade ascendente dos estáveis e dos que estão em descenso social. Estão em jogo não só recursos financeiros, como símbolos de status e de reconhecimento social. Já podemos, assim, sublinhar que os indivíduos movem-se entre vários mundos e transitam entre várias províncias de significado nos termos de Schultz. Suas identidades, assim como seus projetos, estão permanentemente se refazendo. Repito, suas identidades, assim como seus projetos, estão permanentemente se refazendo. E sua relativa consistência dependerá de variáveis diversas. Quais são as possibilidades de desenvolvimento e cultivo de culturas subjetivas em uma sociedade de massas, vasta, heterogênea, diferenciada e contraditória? O caminho clássico seria pela educação, dada pela família e pelos educandários. Quais são os modelos e paradigmas que sustentariam esse processo educativo? A religião e o civismo, até algumas décadas atrás, desempenhavam, mesmo que de modo incompleto, desigual e instável, em parte esse papel. Os valores associados às crenças religiosas, às representações de família e à concepção de identidade nacional eram, com sucesso variável, transmitidos a alguns setores das novas gerações. Cantávamos hinos nas escolas, se eu lançar o desafio, saber que hinos vocês conhecem, tenho a impressão que haveria um certo tremor e hesitação. A acelerada e gigantesca urbanização nos últimos 50, 60 anos foi fator fundamental na transformação da sociedade brasileira, criando metrópoles imensas, heterogêneas, problemáticas e conflitivas. As expectativas de melhoria de vida, de ascensão social e de consumo defrontam-se com a desordem urbana, a desigualdade social, a ineficiência do poder público e a violência crescente da criminalidade e da repressão policial. Os processos migratórios, em muitos casos, levam à separação e até desagregação de famílias. Não só nas camadas mais pobres, mas em vários meios sociais, novos tipos de organização familiar e arranjos socioafetivos se desenvolvem. Não só nas camadas populares, não são apenas as mães abandonadas, ou sem marido, ou com vários parceiros que se sucedem em favelas, na periferia, mas os novos arranjos nos universos de camadas médias, com os vários casamentos e separações, não é? Então, são novos arranjos socioafetivos. Alguns que têm mais tradição, outros que são realmente mais recentes. É interessante identificar e comparar, por exemplo, as representações de amor e companheirismo. As favelas e as periferias ficaram repletas de pessoas vivendo em condições precárias. Bairros se transformam, muitas vezes deterioram-se. Assim, saúde, transporte, segurança e educação aparecem como áreas de falência social, gerando medo, incerteza e desorientação. Voltando à antiguidade, como evitar a dor, ter deleite e alcançar a sabedoria em tal quadro? A felicidade aparece como um desafio difícil de ser atingido por essas populações, por mais elástica que possa ser a sua definição e variados os contextos. Quando e como essa categoria aparece já é uma questão instigante. Categoria felicidade. Quando e como aparece a categoria felicidade? A que ponto é uma coisa que está na cabeça do pesquisador? Quando aparece a categoria felicidade? O fato é que as aspirações por paz e harmonia são sistematicamente frustradas pelas experiências do dia a dia. É claro que existem aqueles que, por circunstâncias variadas, conseguem elevar-se e melhorar de vida.
mas mesmo isso se dá num quadro geral de precariedade. As camadas populares em ascensão, o segmento definido como classe C, apresentam ainda bases muito frágeis e incertas, o que não impede sentimentos de satisfação e, possivelmente, um tipo de realização e afirmação nesse processo. Mas pode-se falar num aperfeiçoamento individual, no cultivo de si, com a ausência de instituições de ensino básico e médio minimamente satisfatórias, com raras exceções, de difícil acesso? O que se pode esperar da universidade quando recebe massas de estudantes precariamente escolarizados, muitas vezes desprovidos de um domínio elementar sobre a própria língua nacional, para não falar de recursos culturais mais amplos? Sempre há setores que vêm de ambientes com maior capital cultural, ou que, por gigantesco e mesmo heróico esforço de autodidatismo, conseguem se sobressair. Constituem pequena proporção dentro de um universo muito mais próximo, muito mais vasto, onde a superficialidade e precariedade da informação predominam. São felizes os professores de crianças e adolescentes que trabalham em condições lastimáveis, sem apoio e com poucas possibilidades de aperfeiçoamento? Que perspectivas e projetos podem ter esses estudantes? Certamente, tem que buscar outros contextos e domínios como possíveis fontes de satisfação, de afirmação ou de felicidade. Isso explica, em parte, alguns caminhos, algumas opções que são vistas, em princípio, como transgressoras e, eventualmente, criminosas. Voltamos ao tema de até que ponto, em uma sociedade predominantemente materialista e consumista, é possível levar uma vida gratificante com acesso precário aos bens e recursos da cultura objetiva externa e com pouco incentivo e oportunidade para o enriquecimento interior de uma cultura subjetiva. Qual é a percepção da noção de cultura subjetiva, até que ponto existe e como apareceria num terreiro de candomblé ou numa igreja, ou na Igreja Universal do Reino de Deus, ou em outros ambientes, poderíamos pensar. A existência de diferentes tradições culturais é expressa, como já foi mencionado, por heterogeneidade religiosa e por diferentes linhagens de cultura laica. A cultura laica também tem linhagens. Isso faz com que registrem-se, entre outros, católicos de variados estilos, protestantes de diferentes denominações, ortodoxos, espíritas, umbandistas, kardecistas, que podem aparecer lado a lado, ou mesmo combinados, misturados, com socialistas, marxistas, trabalhistas, ainda maçons. Tenho me surpreendido com o número de maçons que tenho encontrado, positivistas, liberais, conservadores, anarquistas, agnósticos, adeus, ateus, céticos, cada qual por sua vez, com diferentes ênfases e tons. As minorias étnico-culturais, diferentes orientações de gênero, as distintas gerações, vêm se somar ao universo da multiplicidade e da heterogeneidade. E vão produzir heterogeneidade, com inovações, com novas interpretações. Agora que eu atravessei gloriosamente, sem dúvida, não é, Miriam, o universo da terra, a fronteira da terceira idade, percebo isso com mais sutileza. Ora, a possibilidade de reinventar, né? A possibilidade de reinventar é interessante e é preciso levar em consideração. A sempre citada unidade linguística nacional está longe de ser de importância secundária, com todas as variações, constitui um código de referência básico. Isso não impede que não só as variantes regionais e locais, como as gírias de grupo e geracionais, possam eventualmente dar margem
a dificuldade de compreensão e comunicação. Isso é uma experiência muito mais recorrente do que se pensa, gerando várias vezes impasses. Então, a língua portuguesa, fabulosa, que todos falamos, há impasses, há dificuldades, não só na escola, mas em várias situações de interação social, gerando desencontros e mal entendidos. Eu tenho tido experiências interessantes. É interessante perceber como se difundem palavras e expressões originárias em contextos específicos para o país todo. Inegavelmente, a mídia, principalmente a televisão, tem um papel fundamental, não só quanto ao vocabulário, mas também quanto à moda e atitudes. Não só a televisão. Temos aprendido com o Hermano, por exemplo, quantas outras formas de comunicação se difundem e divulgam mensagens, inovações, novos tipos, né, de reflexão mesmo. Né? Nos últimos anos, por exemplo, têm aparecido em diferentes contextos, como novelas, personagens homossexuais, masculinas e femininas, fenômeno que contrasta com a visão tradicional estigmatizadora dessas orientações sexuais. Hoje, estas aparecem com maior grau de legitimidade e respeito, fugindo, em parte, aos estereótipos que quase sempre apresentavam indivíduos frequentemente ridicularizáveis e, basicamente, infelizes. Não é possível ser homossexual e feliz. Era uma das mensagens, né, transmitida e retransmitida, e de vez em quando continua sendo transmitida. O fenômeno da cultura de massas é, sem dúvida, importante para que se examine as escalas de valores existentes na sociedade contemporânea. No Brasil, particularmente, as novelas têm sido fonte de informações e posicionamentos mais ou menos polêmicos. Não sei até que ponto as novelas têm perdido algum tipo de importância que tinham em relação a 15, 20 anos atrás. Há outras formas de comunicação, vamos falar depois sobre internet, computadores, né? Mas, de qualquer forma, ainda tem um papel importante, acho que sempre terá. Até eu passei a ver uma novela recentemente, coisa que eu não tenho muito hábito, porque, passando rapidamente, fui possuído de forte admiração por uma jovem atriz. Depois podemos comentar esse assunto. Os espectadores tomam partido, as personagens são avaliadas, julgadas e, em muitos casos, condenadas. São frequentemente situações dramáticas em que o foco se dirige às problemáticas do bem e do mal e da felicidade e da infelicidade. É um tema básico das novelas, recorrente, constitutivo. Não são raras as histórias narradas por atores que são abordados na rua como se fossem as próprias personagens. Além da televisão, rádio, jornais e revistas ocupam espaço neste vasto campo de divulgação, de informação e formação de opinião. Me impressiona muito o tipo de revista que você encontra em consultório médico, por exemplo. A difusão da internet produz um impacto que só cresce e dá oportunidade para o aprofundamento de reflexões sobre segmentações socioculturais e interações baseadas em novas redes de sociabilidade, introduzindo novos elementos da cultura de massa, mesmo sendo paralelos e saindo do mainstream, né, da cultura de massas mais estabelecida, mais heavy, né, mais reconhecida também. Né. Não há dúvida de que as inovações eletrônicas e digitais alteram significativamente as características da relação fenômeno de massa e apropriação e interpretação individuais, abrindo espaço para um mundo de redes, de natureza diversificada e de particular dinamismo. No entanto, nem tudo muda. Há que estar atento à continuidade e à permanência nos universos sociais, inclusive nessas novelas. Assistimos e participamos, portanto, de diversos fluxos socioculturais. Não se trata somente de identificar os segmentos, redes, famílias, grupos e indivíduos
nas suas especificidades em determinada situação e momento, mas procurar acompanhar trajetórias e trânsitos entre os referidos fluxos em contextos diferenciados. A temática da política é um dos caminhos importantes possíveis de serem explorados. Na minha geração, isso foi particularmente dramático e significativo. Por exemplo, durante o regime militar, 1964-85, estamos falando do século XX, por favor, né? Havia uma galeria de combinações variadas, como a do socialista católico, do militar kardecista, do hippie anarquista, do policial fascista, do tecnocrata liberal, da feminista de esquerda, felizmente sobrevivem muitas, do intelectual conservador, do boêmio alienado, do estudante guerrilheiro, do operário grevista, etc. Temos como processo constitutivo da vida social as mudanças de papel, atitude e performance, com consequências para a construção das, a palavra é essa, identidades individuais. Em todas as questões que possamos levantar sobre a noção de identidade, identidades individuais. Denominei, em trabalhos anteriores, essas transformações mais radicais de metamorfoses, quando as pessoas mudam a ponto de, em certos casos, se verem como outras em relação ao seu passado, alterando suas perspectivas, valores, objetivos e concepções de felicidade. É importante levar em conta a dimensão das afinidades, inspirados em Goethe, possivelmente, fenômeno relativamente pouco estudado, território de emoções e dos afetos. Nas camadas médias que pesquisei, desde o final dos anos 1960, apesar da massificação crescente, jamais encontrei homogeneidade no universo de representações sobre felicidade. Registrei tendências e, em certos casos, alguns valores particularmente explicitados. Assim é que, na pequena classe média de Copacabana, que acompanhei e cujos depoimentos colhi, sobretudo em grandes prédios, pequenos apartamentos, encontrei alguns padrões marcantes. Dei destaque ao que me pareceu ser especialmente característico, naquela época e circunstâncias, nesse universo, que era a aspiração de morar no bairro de Copacabana, acompanhada de um complexo de valores ligados ao consumo, à mobilidade e, sobretudo, ao individualismo, com forte caráter de autoafirmação. Remeto ao recente trabalho de Duarte e Gomes também. A ideia de autoafirmação, como ela pode ser discutida e pensada. Aparecia de forma nítida que a ideia de subir na vida estava fortemente vinculada à mudança para a Zona Sul, tendo Copacabana como referência central. Vinham de outros bairros, de outras cidades, mas afirmavam de modo recorrente a vontade de mudar sua vida e de seus familiares. Claramente, esse movimento estava associado a um projeto de ampliação e fortalecimento de reconhecimento social. Anos mais tarde, ao estudar setores médios na fronteira com elites, encontrei características que combinavam de modos diferenciados um interesse pela política e uma preocupação com o autoaperfeiçoamento. Nesses casos, poderíamos encontrar pessoas engajadas diretamente em militância de contestação ao regime militar, até simpatizantes mais ou menos distantes das causas de esquerda, próximos, às vezes, de pessoas que foram presas, torturadas e, eventualmente, mortas. Mas quase todos apresentavam uma forte motivação em torno do enriquecimento de sua cultura subjetiva, ainda nos termos de Zimmel. A atividade política era percebida por alguns, como fator de fortalecimento da personalidade e do desenvolvimento de potencialidades que poderiam ter consequências para o bem público. Ou seja, o engajamento associava-se à valorização de um certo tipo de performance individual.
Por outro lado, grande parte desse universo interessava-se, e eram mesmo pacientes de psicanálise, com um objetivo muito claro de mudar suas vidas. Na época, isso estava fortemente associado à afirmação de liberdade individual e de luta contra a repressão sociopolítica e a massificação. No caso dos analisandos ou dos interessados em psicanálise em geral, a relação com a família era vivida como algo que exigia um esforço de transformação, mesmo que à custa de conflitos abertos e de eventuais rompimentos. Mas, certamente, fazer análise constituía-se em uma das práticas fundamentais no processo de autocultivo, de conhecimento de si, de crescimento enquanto indivíduos, de busca de felicidade, além de estabelecer um campo comum de comunicação. A possibilidade de ser feliz dependia da implementação desse caminho. No decorrer de suas trajetórias, a ênfase poderia variar, ora mais centrada na participação política, ora nos processos de autoconhecimento associados à psicanálise. Vale registrar que o uso de certas drogas frequentemente aparecia. Nos discursos dos pesquisados, como parte do projeto de conhecimento e aperfeiçoamento de si. Cabe frisar que, de modo geral, eram membros de famílias de certa solidez financeira e prestígio social, com afinidades de etos e estilo de vida. Essa palavra afinidades, que já empreguei, e vários de nós empregamos de uma maneira assim, quase que do senso comum, eu acho que valeria a pena ser melhor pensada e entendida. O que, que se entende por afinidades? Como ela pode ser, essa palavra, essa categoria, desdobrada? Nessa história de mais de 40 anos, as novas gerações que venho estudando recentemente constituem, grosso modo, o equivalente sociológico de filhos do último universo mencionado. A preocupação política é, evidentemente, muito distinta em função do fim do regime militar e de grande parte das preocupações e temores que ele despertava. Isso não exclui interesses sociais e eventuais movimentos ligados a causas públicas, como a temática do meio ambiente, da ecologia, o movimento verde, por exemplo, né? Na condição de estudantes, alguns também tiveram participação em movimentos de crítica ao establishment, através de atuação dos seus diretórios, das suas escolas, das suas faculdades. Alta proporção desses jovens, eu acho que isso é importante, é uma diferença, assim como de suas famílias, amigos e conhecidos, foi e é vítima da violência que assola o Brasil, particularmente o Rio de Janeiro. Estou falando aqui de pessoas de todas as classes sociais, embora eu, particularmente, esteja me detendo, esteja fazendo uma pesquisa, numa geração de camadas médias, herdeira, continuadora de gerações anteriores. O clima de insegurança e medo, agravado nos últimos 20 e tantos anos por diversas razões, afeta diretamente suas vidas. Alguns chegam a falar, ou mesmo efetivam, saídas do país, em períodos variados, alarmados com os riscos que correm cotidianamente, além da busca de trabalho e novas oportunidades. Às vezes, os próprios pais tomam a iniciativa de mandar os filhos para fora. Sem dúvida, esse quadro ameaçador põe em questão os planos e aspirações, não só dos jovens, mas de todas as categorias sociais. Constitui uma variável que afeta gravemente as expectativas e escolhas, à medida que se tornam adultos e defrontam-se com novos desafios e responsabilidades. O trabalho e as perspectivas associadas certamente constituem um eixo fundamental para a organização de projetos existenciais. Não que isso não existisse na geração anterior, mas o lugar ocupado pela política e pela cultura psi era significativamente mais presente.
Eu diria que certos segmentos politizados dos anos 60 e 70 viam o trabalho sempre como uma coisa auxiliar e secundária, a não ser que estivesse diretamente ligado ao engajamento político. Em alguns casos, poucos, o trabalho se justificava por si mesmo, nesse universo. Obviamente, existe um universo daqueles que precisam sobreviver, que precisam de trabalho. Agora, a valorização do trabalho é outra coisa. Bom, não que isso não existisse na geração anterior, mas o lugar ocupado pela política e pela cultura em si era significativamente mais presente. Ou seja, entre os jovens atuais, existem indivíduos com preocupação política e há os que fazem análise ou outros tipos de terapia. Registra-se o crescimento recente da psiquiatria de linha biológica, marcando mais uma diferença em relação à geração dos pais. Não consegui guardar o nome. Aziz e Simão? Rogério Aziz. Rogério Aziz. Um trabalho de um orientando Luiz Fernando, Aziz e Simão, que eu participei da banca recentemente, que lida com isso. Mas esses temas, nos depoimentos que colhi, não aparecem com a mesma importância dos que analisei nos anos 1970 e 1980. O fato é que a violência põe em xeque o bem-estar, a qualidade de vida e, certamente, a possível felicidade pessoal, com maior ou menor consciência. É claro que, se você sai pelas ruas perguntando, você é feliz? Uma pesquisa da Globo. O senhor é feliz? A senhora é feliz? Obviamente, não é isso que eu estou propondo. Estou propondo um outro tipo de reflexão, análise e pesquisa. Há outros temas e atividades que podem interessá-los a esses jovens. Uma das características da sociedade complexa moderna contemporânea é a fluidez de fronteiras, sobretudo em se tratando das taste culture jovens, como no mundo da música, o funk, o heavy metal, o rap, além de mais tradicionais, como o samba, o chorinho, não sei se incluiria outros aqui, certamente haveria um repertório que não é do meu domínio, mas certamente. O rock, as festas rave, que foi estudado por uma jovem chamada Suzette? Tatiana Bacal. Tatiana Bacal. O rock, as festas rave, com o eventual uso de drogas, estão presentes na sociabilidade de setores jovens, camadas velhas. Assim como atividades lúdico-esportivas, que, dependendo do grau e natureza da adesão, podem desempenhar papel importante em seus projetos de vida. Assim, o surf, a capoeira e outras artes marciais. A poeira tem pelo menos dois trabalhos que eu conheço. Nossa querida. Seu nome completo. Quero identificá-la. Capoeira. Vassalo. Com o trabalho da Simone Vassalo e da Sônia Travassos. E outras artes marciais são interessantes exemplos dessa circulação e trânsito entre mundos com significativo poder de mobilização, atingindo diversificadas redes sociais. Aliás, a valorização da saúde física em certos segmentos do culto do corpo, como nas academias, são características bastante disseminadas. Lembro o trabalho da nossa estimada Jane Russo, que não vejo, está ali discreta, elegante, o famoso o corpo contra a palavra, trabalho pioneiro. A praia, as festas e a vida noturna constituem um campo de sociabilidade para a multiplicação de interações de companheirismo, amizade e erótico-amorosas. Sem dúvida, a aspiração por relacionamentos amorosos bem-sucedidos apareceu como algo comum às gerações de, entre aspas, pais e filhos. Relacionamentos amorosos bem-sucedidos. De novo, quantas vezes, em que situações aparece a categoria amor? Aquela pesquisa da Globo. Você ama? Como é que é o amor para você? Não é? Temos que estar atentos em relação a essas armadilhas, no estudo de categorias e, sobretudo, nessa área de sentimentos e emoções que têm gerado pesquisas extremamente interessantes, como aquelas orientadas pela professora Adriana Viana, entre outros.
Sem dúvida, a aspiração por relacionamentos amorosos bem-sucedidos apareceu como algo comum às gerações de pais e filhos, repito. Há que registrar, eu acho que esse é um ponto interessante também, a existência de uma liberdade sexual, em princípio, muito mais evidente entre os jovens contemporâneos, se comparada com as dificuldades e lutas desenvolvidas por seus antecessores, especialmente no caso das mulheres. Por outro lado, na geração mais velha, o caráter libertário e vanguardista de suas escolhas introduzia um sabor de conquista e inovação que, associado à psicanálise e à contracultura, alimentava significados que eram o oposto de uma possível banalização posterior. Assim, o próprio lugar do casamento merece uma atenção maior, pois certamente há diferenças evidentes. Nesse setor social, predominantemente universitário e de situação financeira, pelo menos razoável, hoje há maiores possibilidades de sair da casa dos pais, sem que seja exclusivamente através do ritual mais formalizado de união conjugal. Em busca da felicidade? De qualquer forma, a realização amorosa afetiva, com todas as transformações de estilo ocorrido nas últimas décadas, aparece como fundamental para o projeto de ser feliz. Namorar, ficar, transar, desculpe que não estou muito atualizado, sei que existem mais 15 expressões melhores, mas fiquei com essas. Seguem certas regras e padrões, embora com variações de experiência e significado em função de trajetórias sociais diferenciadas. Mas, uma perspectiva mais ampla. Trata-se de vivência muito contrastiva com a dos pais, para não falar dos avós. Na realidade, estamos falando de pelo menos 4 gerações, quando não 6, mas pelo menos 4. Não creio que se trate de fenômeno que possa ser entendido como um processo de evolução linear. Há fortes descontinuidades e as diferenças entre estilos de vida, etos e visões de mundo podem ser gritantes. Mais uma vez, sublinhe-se que a massificação não é sinônimo de homogeneidade, porque ela se dá num quadro de heterogeneidade sociocultural constitutivo da própria vida social, que permite e produz leituras e interpretações variadas dentro de um dado campo de possibilidades. Uma jovem evangélica da periferia, em princípio, terá uma autopercepção e projetos diferentes de uma moderna vanguardista da Zona Sul do Rio de Janeiro, o que não significa que não possam compartilhar certos valores e símbolos. Isso é importante assunto de pesquisa. É óbvio que existem diferenças, é importante não apenas verificar que é óbvio, mas dizer quais são, uma pesquisa um pouco mais aprofundada, e ao mesmo tempo se preocupar o que os aproxima, as aproxima ou os aproxima, o que permite a comunicação, o diálogo, em vários planos você possa pensar, inclusive linguísticos. A valorização de bens materiais de consumo, por sua vez, pode ser encarada como motivação fundamental para muitos indivíduos de camadas médias universitárias, enquanto outros sublinharão mais a vontade de estudar e criar. É certo que, mesmo nas redes menos dominadas por motivações argentárias e de consumo avassalador, existem expectativas e aspirações de atingir ou manter certos padrões de conforto e bem-estar material. Não estamos falando de renunciantes, mas de um certo despojamento que contrasta com uma voracidade encontrada em outros meios, uma voracidade materialista, talvez. Como sabemos, coexistem diferentes tipos de combinações com modelos hierárquicos em nossa sociedade. Remeto a vários autores aqui. Finalmente, viajar e conhecer o mundo é, em geral, hoje mais acessível e viável do que para gerações brasileiras anteriores. A globalização acelerada e a internet ampliam o campo de possibilidades. É claro que é completamente diferente e
a uma transformação. Essa alternativa, mais uma vez, pode ser vivida de modos distintos. Uma das diferenças importantes que creio merecer reflexão é perguntar se essa conduta visa atingir conscientemente objetivos de aperfeiçoamento e de cultivo da subjetividade. Seja lá que categoria for empregada, seja lá que linguagem for empregada. Ao mesmo tempo, coloca-se a questão de como essas condutas se relacionam com projetos de felicidade. Não exclusivamente hedonistas ou narcísicos, mas que possam ter dimensões socialmente relevantes numa sociedade massificada, heterogênea, violenta e desigual. Creio que podemos falar, portanto, de uma preocupação mais assumidamente existencial da análise antropológica, que leva em consideração, a partir do tema da felicidade, os seus múltiplos significados, contextos e interpretações numa perspectiva multidisciplinar.